só sabem da emoção vivida nas piscinas do Jamor quem realmente lá esteve, quem de leão ao peito honrou mais uma vez os pilares que sustentam a instituição leonina. Mas a lente da Sporting TV conseguiu transmitir os sentimentos que se viveram nestes dois dias de nacionais de clubes da natação. Os leões revalidaram o título nacional pelo 8º ano consecutivo. As leoas superaram expectativas e conquistaram o 2º posto. Mas nada como começar pelo início e mostrar a fita de um filme que tem final nos pódios, inscrito a verde e branco. O primeiro dia de nacionais começou a todo gás, com ambas as equipas leoninas determinadas e focadas. Houve inclusive um recorde nacional ao cair do pano do primeiro dia, as estafetas masculinas de 4 por 100 metros estilos, que teve como grandes protagonistas Alexis Santos, Igor Mogna, António Mendes e Francisco Santos, onde atingiram a marca de 3:44:22. E a fechar as contas do primeiro dia, a perspectiva era muito boa. Ora, vejamos, os rapazes lideravam por larga margem relativamente ao segundo e terceiro classificado, com 343 pontos. A equipa feminina encontrava-se no terceiro lugar ao final do primeiro dia, com 303 pontos, mas com muitas e boas razões para continuar a acreditar. Hoje foi um dia muito, muito bom. 28 pontos de avanço sobre o Benfica é uma vantagem que nós não contávamos ter no primeiro dia. Os atletas estão a surpreender, estão a nadar com uma garra tremenda, estão mesmo a querer ganhar e estão mesmo a querer fazer história e ganhar o 8º título consecutivo, que é histórico, e estão a superar-se de uma forma excepcional. O Sporting manteve-se no caminho certo ao 2º dia, onde ao fim da manhã chegava mais um recorde nacional absoluto batido, Alexis Santos nos 50 metros costas, com a marca de 25:44. Com o novo balanço a meio do 2º dia, a garra feminina começava a dar frutos. Ultrapassaram o Benfica, subiram ao 2º posto e por lá ficaram, sendo que ainda assustaram com um assalto ao 1º lugar. Chegaram a estar a apenas 20 pontos. Já várias vezes ficámos em 2º lugar, depois descemos em 3º e ficámos em 3º várias vezes, e esta ascensão ao 2º é o significado de muito trabalho por trás e de que está uma nova geração a surgir no Sporting, e isso é muito bom sinal e é muito agradável para mim, como mais velha, ver que todo o esforço da equipa técnica e todas as equipas, das pessoas que foram passando pela equipa, está a valer o esforço e os resultados estão à vista. Quando estávamos sobre pressão, ninguém vacilou, e a equipa por trás dos rapazes sempre a apoiar também foi fundamental e foi fantástico. Temos conseguido consolidar o 2º lugar nesta última parte da jornada, da 2ª jornada. E por falar na equipa masculina, eles que voltaram pelo 8º ano consecutivo a reinar nos nacionais de clubes. Os leões subiram uma vez mais ao mais alto lugar do pódio a partir do Jamor, comandaram o campeonato desde o início e terminaram com a pontuação de 746 pontos, mais 49 do que o 2º classificado Benfica. E com mais recordes na mira dos leões, eles que encerraram as hostes da competição com o recorde na estafeta de 200 metros livres masculinos. É um sentimento de orgulho enorme por esta equipa, pela equipa técnica, os nadadores, a fisioterapeuta, quer dizer, mesmo as meninas tiveram um campeonato excelente na luta pelo primeiro lugar, quando ninguém dava muito por elas, achávamos que ia ser mais ou menos o terceiro. Por isso ficámos, foi quase perfeito, foi mesmo rezar a perfeição, para não dizer que foi perfeito. E depois do fim de semana passado, no qual já pessoalmente para mim tinha-me corrido muito, muito bem, com o mínimo para Tóquio, e agora estar a fazer o 8º título é um momento excelente. Sempre, cada ano é sempre especial, é sempre mais difícil, apesar das pontuações às vezes nem sempre justificar, mas cada vez mais vai sendo difícil manter mais um e resistir ao ataque dos adversários. Sim, é verdade, estou aqui desde o início, desde que começava esta caminhada de 8 títulos. Quando eu cheguei ao Sporting, o nosso melhor resultado era um 3º lugar masculino, e agora vamos ver, para o ano é mais uma luta. Temos uma grande equipa, o Sporting já tem um nível que toda a gente gosta de vir para o Sporting, também isso é muito bom. Não só os que nasceram com o clube, mas os que se vão juntando têm esta paixão pelo Sporting, e agora é festejar. Festejos tingidos a verde e branco, um balanço altamente positivo, com orgulho em marca d'água. Foi quase perfeito.
as meninas, se ficassem primeiro, tinha sido perfeito. Portanto, superação, capacidade de realização, empenhamento, tudo. Querer ganhar foi fantástico. É uma equipa já de nível, com muitos nadadores de nível internacional. Nadámos, como pedimos aos atletas, e eles fizeram, não nadaram para cada um por si, nadaram com um único objetivo, nadaram para a equipa. Uma união indestrutível que deu frutos. O tal fim de semana quase imaculado, os nacionais de clubes de natação que roçaram a perfeição, o Jamor que foi o palco maior da competição da natação por clubes e que voltou a ser verde e branco.